aqui ao lado do Tenente Coronel Marcelo Pita, que é diretor adjunto do Departamento de Comunicação Social da Polícia Militar, para passar informação sobre essa operação, né? Como a gente disse, está acontecendo em todo o estado e essa movimentação aqui no centro, em frente ao Palácio da Aclamação. É acontecendo desde cedo, né, Coronel? Explica pra gente o principal objetivo dessa operação. Desde as primeiras horas de hoje, nós estamos com a Operação Força Total, ocorrendo nos 417 municípios do estado e aqui na capital, com ênfase em abordagens, em pontos de blitz, em incursões, em localidades em que a gente entende que há uma necessidade de um aprimoramento, de um fortalecimento do policiamento, e também com ação presencial, chamado policiamento ostensivo a pé de nossos policiais, principalmente em áreas de um comércio mais intenso. Então, o objetivo dessa operação é, dentro de um esforço em que o conjunto de efetivo da Polícia Militar, de unidades administrativas, unidades de ensino, as unidades operacionais e especializadas se reúnem para que a gente possa dar esse retorno à sociedade de forma mais intensa. Então, a operação ela se desenvolve ao longo de todo o dia, está na sua 13ª edição, completando um ano de existência e com resultados que, por si só, mostram a importância da operação. Com resultados na apreensão de armas de fogo, recuperação de veículos provenientes de furto e roubo e, além do mais, tirando de circulação pessoas que, porventura, estejam cometendo delito e até mesmo aqueles que estão comandados de prisão em aberto. Então, a ação ela é contínua dentro desse esforço e vamos aí contando com a contribuição do cidadão, porque não deixa, obviamente, de gerar um impacto na sua rotina, uma vez que nesses pontos de abordagem nós temos uma pequena retenção do tráfego, do fluxo, mas com a contribuição e colaboração de todos, a gente tem certeza do êxito de mais um dia dessa operação. Com certeza, e a gente tem visto assim, é importante ressaltar que a gente está vendo essa movimentação aqui no centro da cidade, né, aqui em frente ao Palácio da Aclamação. Agora há pouco a gente estava lá no Farol da Barra, a blitz ela era um pouco diferente, né, era uma blitz de prevenção, falando com relação à violência doméstica, entrega de panfletos. Aqui não, aqui é abordagem mesmo. Qual é o trabalho que está sendo realizado? A gente está vendo que diversos veículos foram parados aqui, tanto motos quanto carros. Qual é o foco dos policiais que estão atuando aqui? Aqui é a localização de pessoas que estejam em cometimento de crime com registro de passagem em delegacia para que haja uma averiguação, cumprimento de mandado de prisão, verificação de porte de drogas ou de armas para que a gente possa dar os encaminhamentos legais necessários. Como bem falei, a questão do envolvimento de diversas unidades da polícia e cada um dentro das suas especificidades compreende justamente essa diferenciação de abordagens que nós estamos realizando. Então, a blitz que provavelmente os senhores tenham visto é com relação à Ronda Maria da Penha. Então é algo que que incomoda a sociedade, a agressão contra a mulher, a violência doméstica, e ali sim um trabalho preventivo de orientação e principalmente dizendo à sociedade os canais que ela pode procurar em tendo uma situação dessa natureza. Então isso vai ocorrer ao longo do dia, cada um dentro das suas especificidades, mas sempre visando dar mais segurança ao cidadão. Muito obrigada pelas informações. Murilo, é com você aí do estúdio. É isso aí. Muito obrigado, Lorena. E aproveita a oportunidade aí. Manda um abraço. Velho conhecido da televisão, né? Nós, jornalistas, repórteres. Hoje, Tenente Coronel Marcelo Pita. Um abraço para ele e para toda a corporação que está trabalhando e muito hoje.